Olá, professora, professor. Nessa videoaula, nós vamos apresentar algumas reflexões que podem servir de apoio para a leitura do livro Antes do Baile Verde, de Lígia Fagundes Telles. Essa videoaula está dividida em cinco blocos. No primeiro, nós vamos falar sobre a contribuição para a formação leitora do estudante. No segundo, sobre propostas de atividade 1. Depois, propostas de atividades 2. No quarto, vamos falar sobre aprofundamentos. E no cinco, indicação de obras e referências complementares. Bom, como você sabe, Lígia Fagundes Telles é uma das maiores escritoras brasileiras. É uma escritora canônica e essencial para abrir as portas de entrada na literatura das novas escritoras mulheres. Nesse momento que a gente vive, em que se avolumam as discussões em torno da presença e da não presença de literatura de autoria feminina nos espaços privilegiados de saber, na escola principalmente, Antes do Baile Verde, ele vem para fazer jus à importância dessas leituras para os jovens do novo ensino médio. Então, esses contos, eles podem servir como uma ponte para essas reflexões, principalmente no que diz respeito à construção das personagens femininas. Elas são completamente distanciadas de uma representação fácil ou dicotômica do que é mulher. Elas são personagens complexas, não são boas e más, são as duas coisas juntas e cheias de ambiguidades. As leituras dos contos de Lígia, eles formam para a cidadania, pois pois trazem narrativas que pedem um esforço para serem compreendidas. Elas não são facilmente assimiláveis. Então, os contos, eles dialogam, né, entre os elementos estéticos, eles dialogam principalmente com o fantástico, né, com o mistério, com o segredo, coisas que precisam de um olhar muito atento, de um mergulho profundo, que saia dessa realidade imediata e que possa retornar a ela mais enriquecido e com material suficiente para pensar e repensar a vida e o cotidiano. Na área de língua portuguesa, a gente pensou que seria interessante, como pré-leitura, né, você propor uma roda de conversa, principalmente estimulando os alunos a pensarem sobre os últimos livros que eles leram. E, a partir das devolutivas, do que eles forem dizendo, você ir direcionando se eles leram mais homens ou mais mulheres, se eles conhecem alguns livros de autoras mulheres, o que que eles acham, se eles veem diferença entre a escrita de autoria masculina e a escrita de autoria feminina. Seria muito interessante também levar para a sala de aula um conto escrito por uma autora mulher e fazer provocações, né? Não precisa chegar, a ideia não é que chegue a uma resposta, mas que eles comecem a se sentir provocados a pensarem sobre isso. E isso vai ser retomado depois, né? Em outras atividades. Durante a leitura, é muito importante apontar alguns aspectos que são relacionados ao tempo, ao espaço e às coisas. Porque na obra da Lígia, há um foco nos objetos. Então, cada conto tem um objeto ou mais de um que é central e que ele condensa um tempo e um espaço. Uma proposta para se olhar para esses contos de Lígia é pensando na singularização, que é um conceito que a gente tem dentro da literatura, que é um conceito onde as coisas nunca são aquilo que eu olhei pela primeira vez. Então, há uma demora no olhar, eu me demoro, eu preciso me demorar sobre a bailarina, ou sobre o saxofone, ou sobre um determinado elemento para eu conhecê-lo melhor. E através dele eu mergulho nas personagens. No pós-leitura, seria muito interessante você reunir os estudantes para um clube de leitura. O que que é um clube de leitura? É um momento onde eles vão comentar a leitura dos outros textos, né, aqueles que não foram lidos em leitura compartilhada na sala, eles fizeram leitura autônoma, você que selecionou isso, mas também aqueles que já foram lidos em leitura compartilhada, eles podem trazer essas experiências, comentar sobre esses contos, comentar sobre o tempo, sobre os passos, personagens, e nesse momento seria muito interessante você retomar a discussão inicial, aquela que a gente fez na pré-leitura, que fala sobre a diferença entre a escrita
de autoria feminina e a escrita de autoria masculina, né? Provavelmente eles vão dizer que não viram grandes diferenças entre uma e outra, mas eles vão poder ver diferenças com relação à construção das personagens. Tem vários contos que podem ser muito interessantes para trabalhar, tanto em história e geografia, mas a gente pensou num trabalho interdisciplinar com o conto Helga, porque ele pode abrir para um estudo de temas como a Segunda Guerra Mundial, nazismo, genocídio, direitos humanos, crimes de guerra, violência contra minorias, e aí judeus, ciganos, homossexuais. É um conto muito rico e que pode ser trabalhado tanto pelo professor de História e Geografia, a depender dos conteúdos que ele está experimentando e trabalhando na sala nesse período de leitura desse conto. Então, isso como pré-leitura, né, definir algumas coisas, trazer talvez alguns textos que possam direcionar para esse lugar, né, onde nós vamos trabalhar. E na leitura, seria interessante eles darem destaque à subjetividade da personagem, né? E principalmente fazendo um contraponto entre a linguagem do conto e a linguagem dos textos informativos, porque poderia ser comparado, né, o texto com alguns recortes de jornais, com algumas matérias que saíram sobre a Segunda Guerra Mundial, o nazismo, e seja o que ele estiver trabalhando, né? Nas atividades de pós-leitura, é interessante abrir também uma roda de conversa, propor algumas discussões sobre a relação entre realidade e ficção, seus atravessamentos, e problematizar também a questão do a força, né, do testemunho, como a gente viu no caso desse protagonista de Helga. Antes do Baile Verde é um livro que contribui efetivamente para a fruição e para a formação do leitor, seja o leitor jovem, seja o leitor adulto, porque o coloca diante de uma experiência estética que é singular, é proporcionada pelo gênero conto, é a distensão da prosa e a condensação da poesia. Então essa forma do conto, que é a forma breve, ela requer muita concentração, porque além do conteúdo que está sendo colocado no texto, há o modo como isso está sendo tecnicamente elaborado verbalmente, ele é muito importante para conseguir essa imediatez, esse choque que é muito próximo do que o leitor receberia lendo um poema. Então, nesse sentido, é importante aprofundar a leitura da metalinguagem, que é uma coisa que aparece na grande maioria dos textos, porque os próprios personagens são leitores, então eles estão sempre lendo. Então, o texto sempre vai ter mais de uma camada, a camada da história e essa camada metalinguística. Os contos da Lígia, eles mesclam a intuição poética a uma elaboração racional. Então, tem ali uma questão técnica, um pensamento técnico que subjaz a escritura, que é muito importante ser perseguido. Por isso pede uma leitura afetiva, né, que expanda esses limites do o racional, mas também o sensível, né? Nunca ler uma vez é suficiente, porque uma vez, na primeira vez da leitura, eu tô sempre buscando, ou eu tô mais fazendo uma leitura sensível, uma leitura de corpo, uma leitura mais intuitiva, ou eu tô fazendo uma leitura mais racional. Então eu preciso fazer sempre duas leituras para tentar contemplar esses dois lados dos leitores, né? Então nós traremos, tanto no manual do professor, quanto aqui também no vídeo, algumas outras indicações de materiais que podem enriquecer a leitura de Antes do Baile Verde e possibilitar uma ampliação de referências da obra, né? Vocês vão encontrar assim, referências que conjugam várias linguagens. A gente tem telenovelas, documentários, entrevistas, mas também artigos, textos teóricos. Tem muita coisa lá para ajudar nesse trabalho, que eu tenho certeza vai ser lindo.